Caríssimos amigos dos Arautos do Evangelho, mais uma vez, com curiosidades do Canadá, salve Maria! Hoje eu queria mostrar uma coisa linda, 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 super natalina. Apesar do Natal já ter passado alguns dias, ainda estamos na oitava. E olha só que lindo! Aqui na entrada da sede dos Arautos, um presépio. Nossa Senhora, olha só, deixa eu ver se eu aproximo ali. Não sei se estão conseguindo ver, conseguem ver? Olha que lindo! Interessante, né? E aqui está a imagem de Nossa Senhora das Graças aí atrás. Muito bonito mesmo. Ops. Conseguem ver? Lindo, né? Tudo coberto de neve. É isso daí. Que o menino Jesus abençoe a Sagrada Família, abençoe a todos. E reze por nós. Salve Maria!